Não sou daquelas pessoas que realmente quiseram medicina desde a infância, né? Acho que quando era criança, o primeiro pensamento que eu tinha, eu iria fazer letras. Eu gostava de criar uma história, de criar um poema, de criar coisas. E um belo dia, eu fui em uma consulta, que era o médico da minha família, basicamente. E naquele momento, eu falei, nossa, esse cara sabe toda a minha vida. Ele sabe a vida dos meus pais, ele sabe a minha vida, a vida dos meus irmãos. E eu falei, nossa, ser médico é um pouco de narrativa, é um pouco de histórias, é um pouco de biografia. Meu nome é Virgílio, eu tenho 31 anos, eu sou geriatra atualmente. Eu nasci em Goiás, mas eu mudei para fazer faculdade no Tocantins. E na verdade foi a grande experiência assim, da minha vida, porque eu saí totalmente da minha zona, tipo, saí de perto dos meus pais, morando em outro estado. E ao mesmo tempo foi um curso que me possibilitou viver várias coisas. E aí, quando eu parava para pensar na questão da medicina, eu sempre gostei de ser uma coisa bem holística, bem ampla, assim, sabe? Eu quero conhecer valor, eu quero conhecer crença, eu quero conhecer você. Dentro da faculdade, eu tive várias experiências boas com idosos, mas assim, uma grande que marcou era que a gente tava num espaço de convivência de idosos. E eu desenvolvi uma relação muito boa com um casal, que os filhos dele moravam fora do país e tal. E no último dia de estágio, ele falou assim, ah, eu sou um pai órfão de filhos vivos, e você é um filho pra mim. E aquilo foi, meu Deus, tipo… Ele me jogou pra um lugar, assim, que eu até chorei na hora. Eu falei, mas eu nunca esperava que eu tinha essa representação pra você. E aí, foi um despertar pra geriatria em si, por conta disso, de serem pessoas que já têm grandes histórias de vidas, que trazem grande bagagem de valores, de crença, e que ao mesmo tempo casava com a minha ideia de ser um médico que vê um pouco do todo ali, sabe? Acho que esse foi o grande despertar. Gostar de história contribui pro meu trabalho de médico, porque é uma premissa básica. Quando alguém se apresenta pra você trazendo queixas, sinais, sintomas, o seu grande objetivo é fazer aquele quebra-cabeça e tentar elucidar o que tá acontecendo ali pra você tratar aquilo, melhorar a qualidade de vida diante daquela situação. E pra isso, você precisa de uma história bem formada. É igual uma outra situação que tinha uma paciente que tinha uma diabetes muito descompensada. E quando a gente foi conversar, ela falou que ela basicamente só comia miojo e pão, porque era a única coisa que ela tinha dinheiro pra cobrar. Então é uma situação que, se eu fosse ser técnico, eu ia falar, nossa, seu diabetes tá descompensado, seu remédio é X. Mas o problema ali era fome, não era diabetes, né? Então eu acho que quando você busca a história, você busca a origem real do problema. Existe uma pressão muito grande por ser médico, por conta do status financeiro, da empregabilidade e tudo. Mas isso não vai ser suficiente para fazer você se manter dentro da medicina. É uma profissão que vai te cobrar muito, tanto do aspecto da vida social, da dedicação dos estudos. Então eu acho que o meu conselho seria esse, você buscar o que te motiva a ser médico e ver se aquilo realmente sustenta tudo que a profissão vai te demandar. Ser médico, para mim, é acolhimento. É uma posição em que as pessoas te procuram em momentos de vulnerabilidade ou não, momentos para orientação mesmo. E você ser capaz de pegar aquela fala e trazer um aconselhamento ou realmente realizar uma prescrição, propor um tratamento. Eu acho que é você entrar nessa questão de um processo compassivo em que você consiga enxergar o outro e estar com o outro.